E aí pessoal, de boa? César aqui novamente trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu trouxe uma coisinha interessante e que meu teclado precisava há muito tempo. Como alguns sabem, meu teclado quebrou uma das presilhas do estabilizador. Então eu fiquei um ano com meu teclado quebrado, procurando alguma solução que não seja comprar as keycaps. E por conta do meu teclado ser lançamento junto com o Razer Huntsman, que é a versão com switch óptico desse teclado praticamente, ambos utilizam os mesmos esquemas de estabilização, então essas peças sobressalentes só estão disponíveis na mão da Razer comprando essas keycaps. Então eu me senti na obrigação de comprar essas keycaps, fora que eu escolhi um modelo de keycap que deixa o visual desse teclado bem diferente. Esse aqui, gente, é o Razer Phantom Keycap. Essas keycaps vêm em diferentes formatos, padrão americano, padrão canadense, e sinceramente é tanto padrão que eu não consigo distinguir aqui direito. Eu me bananei muito durante a montagem dessas keycaps, eu demorei mais tempo montando do que desmontando o teclado em si. Como vocês podem ver aqui, vem dois saquinhos com peças de estabilizadores sobressalente, vem tanto para os modelos antigos da Razer, tanto para os modelos mais novos como o meu. Aqui eu já começo removendo as keycaps, né? Meu teclado estava bem sujo. Esse tipo de teclado ele acumula muita sujeira, né? Como eu já disse em alguns vídeos atrás. Eu digo e repito para vocês, a parte mais difícil de você montar outras keycaps no seu teclado é você descobrir qual é o padrão da sua keycap, do seu teclado na verdade, você encontrar as keycaps corretas para ele. Nisso aí eu fiquei literalmente 4 horas. Por mais que esse vídeo fosse curto, eu fiquei 4 horas montando esse teclado, porque eu encaixava uma tecla errada e não ia, e eu tinha que procurar qual tecla que é pro meu teclado. Então, o mesmo vale para os estabilizadores, então eu literalmente troquei todos os estabilizadores do meu teclado. Eu digo para vocês que eu gosto muito mais do visual das keycaps antigas na questão de fontes, caracteres e tamanho dos caracteres, mas o visual dessa keycap nova me agradou muito, né? Deixou as luzes do teclado bem mais vazadas e deu um visual bem diferenciado para o teclado. Até porque se eu fosse comprar um kit de keycaps que me custou mais de R$250, eu ia comprar algo bem diferenciado para não ser mais do mesmo. Se vocês quiserem ver um vídeo mais completo desse teclado, o link vai estar na descrição, ou o vídeo vai estar aqui no card ao lado. Aí que vocês me perguntam, essas keycaps elas funcionam, elas cabem no meu teclado? Eu consigo pôr elas no meu teclado que não é da Razer, que é de outra marca? Vai depender do formato que o seu teclado for. Então você tem que analisar bem como que é o seu teclado, você tem que comparar com os demais teclados da Razer, e se você sentir que cabe, cabe sim. Essas keycaps não são exclusivamente para teclados Razer. Qualquer teclado que tenha formato semelhante vai caber. Se eu tivesse aqui um Redragon Dark Avenger versão americana, né, no padrão americano, sem ser a BNT2 igual a que eu tive, eu consigo usar essas keycaps no teclado. Então sim, essas keycaps elas encaixam em qualquer teclado desde que sejam idênticas aos teclados da Razer. Pode ser Corsair, pode ser qualquer marca, Logitech. Tem que ter o mesmo formato. Se você sentir que tem o mesmo formato, ela cabe sem menor problema. Agora vamos ver como ficou o som do teclado com essas keycaps novas e com estabilizadores novos.
Agora vem o veredito. Realmente vale a pena comprar essas keycaps? Depende. Se você tiver muito dinheiro sobrando e quiser dar uma customizada no seu teclado, deixar ele bem diferentão da turma, digamos que vale. Não é lá aquele custo-benefício, porque você vai pagar mais de R$250 brincando R$300 em um set de keycaps. Eu, pessoalmente, comprei mais para poder reparar o meu teclado que estava com a tecla espaço bamba, porque eu tinha quebrado uma das presilhas do estabilizador. Então, além de eu ter ganhado um visual novo para o meu teclado, eu pude reparar ele. Porque esse kit, ele é útil por conta disso também. Você pode reparar o seu teclado. Ah, mas é 200 e pouco, não sei o que, não sei o que. Calma lá. Você não sabe, mas esse kit, ele vem com várias pecinhas para você poder trocar quantas peças de estabilizadores você bem entender. Você pode reparar seu teclado várias vezes. Então, eu vejo mais como uma certa vantagem. Se você realmente não liga muito para a estética do seu teclado, já tá bom já as keycaps que veio. Ótimo. Não vale a pena. Agora, se você quiser realmente dar aquela customizada, você acha interessante esse visual que meu teclado ficou, você pode se aventurar. Eu levei 1 ano para criar coragem para comprar essas keycaps. Isso porque meu teclado estava, digamos assim, que quebrado. Então é 50-50, né? Então, digamos assim que se você tiver realmente dinheiro sobrando e quiser dar uma customizada, você enjoou do visual do seu teclado, vale a pena até, vale a pena. É um pouquinho salgado, mas caso você quebre o seu teclado, você vai ter peças para reparar ele. Então é isso, gente, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Comentem nesse vídeo, deixem um gostei. E é isso, gente. Fui!